Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Eu sou o Thiago Vieira aqui do canal e eu quero nesta manhã deixar uma palavra de meditação para a sua vida, deixar aqui um devocional para a sua vida espiritual e que você possa nessa manhã ser alimentado pela palavra do Senhor. É bem breve a palavra, mas antes disso, se inscreva aqui no canal, deixe o seu like e nos ajude. Eu quero ler com vocês o livro de Josué, capítulo número 1, e versículo 5 e versículo 6, e deixar para a sua meditação. Ninguém se susterá diante de ti todos os dias da tua vida, como fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei, nem te desampararei. Esforça-te e tem bom ânimo, porque tu farás a este povo herdar a terra que jureis a seus pais que lhes daria. Bom, às vezes passamos por problemas de dúvidas na nossa caminhada cristã. Passamos por momentos de provações. E eu vejo os momentos de provações, o momento que irá trazer a você experiência e amadurecimento. Josué tinha uma grande responsabilidade de ocupar um cargo de um grande líder que foi Moisés, um grande profeta do Senhor, um grande líder de Israel, ao qual liderou o êxodo, liderou a saída dos filhos de Israel dentro da terra do Egito, que passou por tantos anos sendo escravizados. Josué tinha uma missão a empenhar diante do Senhor. E aqui nós vemos o próprio Deus animando Josué, dizendo assim: ninguém se susterá diante de ti. Ou seja, na missão que Josué tinha, ninguém ia parar diante de Josué. Todos os dias da sua vida, uma promessa até o fim da sua vida. Deus, ele faz promessa para nós até o dia do fim da nossa vida. Isso pela sua fidelidade. Você tem que ser fiel ao Senhor. As promessas de Deus são decorrentes à sua fidelidade a Deus. A Bíblia diz: como fui com Moisés, assim serei contigo. As mesmas mãos que operavam em cima do ministério de Moisés e agora abençoar a vida de Josué. Isso é tremendo. Não te deixarei e nem te desampararei. Temos um Deus que não nos desampara na hora das dúvidas, provações, dificuldades, crises, e nem temos o desamparo do Senhor. A Bíblia diz que pode o mundo te desamparar. Pode uma mãe esquecer-se do seu filho, mas o Senhor jamais o abandonará. E ele diz: esforça-te e tem bom ânimo. É necessário nós nos esforçarmos diante da missão que Deus nos coloca na nossa mão. É necessário também ter ânimo, porque o desânimo vem. O desânimo acontece. O desânimo, ele vem, e quando ele vem, ele não avisa. Quando acontece, você vê que caiu naquele dia de desânimo, diante da responsabilidade que Deus colocou na tua mão, você tem, às vezes, desânimo, mas o Senhor é contigo. O Senhor está abençoando a sua vida. O Senhor está guardando a tua casa e Ele está te fortalecendo.